E salve, salve galera, Breezy aqui trazendo mais um vídeo do eFootball 2023 Mobile para você. Nesse vídeo vamos continuar aqui a nossa saga de melhores jogadores por posição. E deixar uma ressalva aqui logo no início do jogo, que eu só estou trazendo jogadores por posição de origem. Ou seja, como eu vou trazer aqui lateral direito, e eu sei que a galera utiliza muito o Kimmich, e é volante de origem na lateral direita, o Kimmich não vai entrar nesse top 5, beleza galera? Só lateral de origem. E para começar aqui, um lateral que vem sido esquecido aí pela galera, não sei porquê, mas é um lateral muito top. Inclusive é um lateral defensivo, é o nosso querido aqui o Wan-Bissaka, que tem uma ficha defensiva muito monstro. Para quem gosta aí de um lateral defensivo, que tem um desarme muito alto, tem agressividade, dedicação defensiva, uma velocidade, uma aceleração muito boa, tá galera? Resistência, é um lateral muito completo, tem um toque duplo, tem a marcação individual, interceptação, bloqueador, carrinho, espírito guerreiro. Ou seja, para um lateral defensivo, o Wan-Bissaka continua sendo um monstro, galera, beleza? E tá aqui na nossa quinta posição. Passando para nossa quarta posição, é ele. Calma. Estamos chegando aqui no nosso querido Pavard, na quarta posição, também um lateral defensivo, assim como o Bissaka, mas o Pavard também pode jogar de zagueiro, sem perder o overall, beleza? Ele tem um chute ascendente, passe na medida, cruzamento preciso, marcação individual, interceptação, superioridade aérea, carrinho e afastamento acrobático e espírito guerreiro. É muito completo aqui o Pavard, galera. Então fica aí a dica aí, na nossa quarta posição, Benjamin Pavard. Partindo para nossa terceira posição, ele aqui, muito bom lateral, apoia muito, um lateral atacante, como eu expliquei no vídeo passado. Lateral atacante não quer dizer que o cara vira um atacante, quer dizer que ele se movimenta por dentro, ele vai por dentro, beleza galera? E é ótimo para chamar ele ali para a tabela, porque ele tem um passe muito bom. O ponto forte dele é velocidade e aceleração também, que é muito boa, muito bom. Tem a pedalada simples, cruzamento preciso, carrinho, enfim, lateral completo aí nosso Hakimi na terceira posição, beleza? Partindo aqui para nossa segunda posição, ele aqui, Carvajal, lateral muito bom no apoio, na força ali de apoiar o ataque, também na defesa não deixa a desejar, tem o controle de bola, um drible muito bom, passe rasteiro, passe alto, um lateral bem completinho, uma ficha bem equilibrada, o Carvajal aí, beleza galera? E cruzamento preciso, curva para fora, curva para fora, carrinho, afastamento acrobático, espírito guerreiro, um lateral bem completinho, nosso querido Carvajal. Beleza? E partindo aqui para o nosso primeiríssimo lugar, ele, Trent Alexander-Arnold, o nosso melhor lateral direito aqui do jogo. Ele é um lateral perito em cruzamento, aquele lateral para quem gosta aí daquela jogada apelona, do cruzamento fenomenal. É o jogador ideal, o jogador perfeito, é o melhor nesse quesito, beleza? Ele tem um passe alto absurdo de 86 no nível 1. Se você upar aqui tudo direitinho, ele fica 99 de passe alto. É um absurdo, né galera? E ainda tem uma curva de 86 também, tem uma velocidade, uma aceleração bem legal, bem bacana ali, tem também ali uma resistência que dá para jogar o jogo todo tranquilamente sem precisar substituir. Nas habilidades ele tem controle de sola, passe de primeira, passe em profundidade, passe na medida, cruzamento preciso, curva para fora, passe aéreo baixo, afastamento acrobático. Beleza galera, esse aqui foi o nosso top 5, finalizando aqui com o nosso melhor lateral direito do jogo, que é o Trent Alexander-Arnold, um lateral completo e absurdo demais. Espero que tenham gostado do meu top 5, deixa aí o seu top 5 também. Valeu galera, até o próximo vídeo, valeu e fui!